Era a Ana, Pedro. Era a Ana. Era a Ana, minha fome. Ana, minha enfermidade. Era a Ana, minha loucura. Ela, o meu respiro. Era a Ana, minha lâmina. Ela, meu arrepio. Meu sopro. Meu assédio. Era eu, irmão acometido. Era eu, irmão exasperado. Era eu, irmão de cheiro virulento. Era eu. Que tinha na pele o gosma de tantas lesmas, a baba derramada do demo. Me traga logo, Pedro. Me traga logo a bacia dos nossos banhos de meninos. A água morna, o sabão de cinza, a bucha crespa, a toalha branca e felpuda. Me enrole nela. Olhe nos teus braços. Enxugue meus cabelos transtornados. Escorra depois com ternura tua mão grave na minha nuca. É isso que compete a você, Pedro. A você. Abriu primeiro a mãe. A você que foi brindado com a santidade de irmão primogênito. Era Ana. Era Ana. Vê que meu irmão cobriu o rosto com as mãos. Estava claro que ele tateava à procura de um bordão. Buscava com certeza a terra sólida e dura. Eu podia até escutar seus gemidos gritando por socorro. Mas vendo-lhe a postura profundamente súbita e quieta, era meu pai. Me ocorreu também que era talvez num exercício de paciência que ele se recolhia, consultando no escuro o texto dos mais velhos, a página nobre e ancestral. Mas na corrente do meu transe já não contava sua dor misturada ao respeito pela letra dos antigos. Eu tinha de gritar em furor que a minha loucura era mais sábia que a sabedoria do pai, que a minha enfermidade me era mais conforme que a saúde da família, que os meus remédios não foram jamais inscritos nos compêndios, mas que existia uma outra medicina, a minha, e que fora de mim eu não reconhecia qualquer ciência, e que era tudo só uma questão de perspectiva, e o que valia era o meu e só o meu ponto de vista, e que era um requinte de saciados testar a virtude da paciência com a fome de terceiros. E dizer tudo isso num acesso verbal, virando a mesa dos sermões num revertério, destruindo travas, ferrolhos e amarras, erguendo um outro equilíbrio, e pondo força, subindo sempre em altura, retesando sobretudo meus músculos clandestinos, redescobrindo sem demora em mim todo o animal, cascos, mandíbulas e esporas, deixando que um sebo oleoso cobrisse minha escultura, enquanto eu cavalgasse fazendo minhas crinas voarem como se fossem plumas, amassando com minhas patas sagitárias o ventre mole deste mundo, consumindo nesse pasto um grão de trigo e uma gorda fatia de cólera embebida em vinho. Eu, o epilético, o possuído, o tomado, eu, o faminto, rolando na minha fala convulsa a alma de uma chama, um pano de Verônica e o espirro de tanta lama, misturando no caldo desse fluxo o nome salgado da irmã, o nome pervertido de Ana. Que tremores! Quantos sóis! Que estertores!
Boris.
Thank you.
tempo é o maior tesouro de que um homem pode dispor. Embora inconsumível, o tempo é o nosso melhor alimento. Sem medida que o conheça, o tempo é, contudo, nosso bem de maior grandeza. Não tem começo, não tem fim. Rico não é o homem que coleciona e se pesa no amontoado de moedas, nem aquele devasso que se estende mãos e braços em terras largas. Rico só é o homem que aprendeu piedoso e humilde a conviver com o tempo, aproximando-se dele com ternura, não se rebelando contra o seu curso, brindando antes com sabedoria para receber dele os favores e não sua ira. O equilíbrio da vida está essencialmente nesse bem supremo. E quem souber com acerto a quantidade de vagar ou a de espera que se deve pôr nas coisas, não corre nunca o risco, ao buscar por elas, de defrontar-se com o que não é, pois só a justa medida do tempo dá a justa natureza das coisas.